vergonha, esse chefe me prendeu. E precisa da ajuda de você. Eu quero que você deixe o like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Então vamos lá. Então eu vou baixar o link, tá? Vamos, gente. Eu preciso da ajuda de vocês. Calma, eu tô partindo. Hoje, eu falo, gente, deixa o seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Então vamos lá. Tá. Eu não tenho Robux não. Pra apagar essas coisas, né? Tá bom, gente. Então vamos por cá. Então vamos lá. Gente, espera. Eu vou rápido, né? Cara, senão vai passar pelo negócio de Robux. Vai ficar ruim. Tá bom, então eu preciso de vocês pra me escapar desse lugar maluco. Então vamos lá aqui, ó. Então vamos pular aqui. Agora, gente, você vai colocar aqui. Essa aqui é mais fácil ainda. Tá bom, gente. A gente precisa ganhar esse jogo. Se a gente perder... A gente já perdeu, já foi, tá, gente? Se a gente perder, já foi. Se a gente perder, já foi, tá, gente? Ah, tá. Vou levar no xixi lá, esperando pra me matar. Vou no xixi. Tá bom. Tá bom, gente. Tá bom, gente. Vou apertar o botão. Tá bom, gente. Então vamos pra cá. Vira pra cá, vira. Corre. Corre, gente. Tá bom, gente. Tá bom, gente. Não me diga que eu caí, me diga que eu caí. Vou ficar aqui de boa. Tá bom. 13 horas depois, né? Tá bom, já vou pular aqui, papá. Eu sei que o vídeo vai ficar bom ou ruim. Já tá, né? Pronto, papá. Tá bom, gente. Então vamos aqui pular. Tá bom. Caiu já. Pula aqui e pula. Toma, papai. Ainda bem que eles não copiaram, gente, da polícia. Vou ficar quieto. Eu vou ficar quieto, tá, gente? Olha, fica quieto, irmão. Esses caras, gente, ficam pedindo Robux. Parece que é de personagem, né, gente? Vai, fica lá, gente. Vai. Eu não sei que eu vou cair lá embaixo. Acabou, gente. O canudo! Tá bom, gente. Pula aqui, ó. Pode vir, bola. Pode vir, maçã. Pode vir. Consegui. Agora cadê as escadas?
Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Me pegou. Me pegou. Ah, gente, eu venci ele. Vem aqui. Rapidinho. Vamos parar. Acabou, gente. Vai pra cá. Aí depois, ó. Essa não vai pra gente. Não pega direito. Acabou, gente. Aí depois. Tomara que ele me esperou. Fica me esperando ali, querendo me matar. Acho que ele quer me pegar não. Acho que ele quer me matar mesmo. Essa é carniça. Cuidado, gente. Cai aqui lá embaixo, já foi. Vai se machucar nessa pedra e ele aqui pra se ficar. Cadê, gente? Passinho no chão, pra lá no chão. Aí esse menino morreu. Pronto. Aqui ele vai do mundo do vazio. Vamos embora. Gravado pequeno, hein? Cerveja pra cachaça. Aqui eu vou perder, parece, né, gente? Se eu falar que perder, já foi. Perdi mesmo. E até que eu botei modo difícil, né, gente? Essa polícia. Pronto, gente. Consegui, gente. Consegui. Não espera. Não vai dormir, tá sujo. Tá gripado. Espera, tá, gente. Todo, gente. Já estamos aqui. Consegui passar aquele lá, aquele bacufaço lá. Parece o jegue. Passei o jegue lá. Bacufaço, né, gente? Bacufaço. Tá bom, gente, vou pegar aqui, ó. Não tem como pegar, parece. Ah, esse jogo tá problema mesmo. Ah, gente, acho que é por aqui, né, gente? Parece que é por aqui, né? Não é aqui não, né, gente? Não é aqui não. Tá, vamos embora por aqui. Vamos, então vamos embora aqui. Não consigo pegar. Tá bom, gente. Então vamos lá. Tá bom, gente. Então vamos por aqui, né? Tá parecendo o cheiro, tá aquele cheiro. Nossa, que esse cara tá no... Olha, o mais difícil de todos é o velho. Eu tô pra casa. Espera, gente. Tá bom, gente. A gente tá por aqui agora, ó. Nossa carniça. Tá bom, gente. Então vamos por aqui. Poxa, tá bugado, é? Eu tenho Robux não, vou pagar esse Robux. Gente, tá viciado de Robux. Você tá falando, não, Robux igual.
Eu te dou o Robux, me dá o Robux daí. Eu não morri? Tá com poeira, bicho. Ela não tá nem pulando aqui desse maluco. Ai não, eu vou botar tudo de novo. Tá bom, gente, eu vou cair aqui rapidinho. Ai, entendi. Pronto, gente, agora eu vou pular aqui. Ai, onde agora? Tá bom, gente. Então vamos pular aqui. Eu quase que ela vai dar. Eu tirei o negócio, gente, de gravar vídeo. Talvez eu vou tirar alguns vídeos novos, caso... Talvez eu vou tirar vídeo, gente, caso... Eu vou deixar só no Minecraft esse jogo aqui. Talvez eu vou tirar vídeo. Tomara que eu não tire o vídeo agora. Então tá bom, então vamos pular. Acho que tá bugado mesmo, gente. Acho que tá bugado. Tá bugado. Ah, gente, eu já consegui ultrapassar. Nossa, me espera rapidinho. Consegui, papá. Isso é fácil. Isso é fácil, isso é fácil. Eu vou ganhar esse vídeo agora. Eu vou passar desse jogo maluco, papá. Ó. A gente vai passar aqui dentro. Consegui. Tá bom, gente. Então vamos conseguir escapar desse jogo maluco. Então a gente vai jogar do céu, né? Tá fazendo que eu tô peidão lá. Ai, gente, o que vai fazer lá, gente? Que pessoa. Oxe, gente, eu não tenho uma arma. Eu não tenho uma arma, gente, pra me se vingar. Ai, tá bom. Ai, tá bom. Ai, tá bom, tá bom. Vou dar uma sacada das boas. Vou dar um tiro na boca dele, ó. Ai, meu Deus. Espera aí, tá, gente? Que eu já volto com você. Gente, esse que foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Se inscreva no canal. Ativa o sininho. Então, vamos lá. Não, deixa o seu like. Se inscreva no canal. Ativa o sininho. Então, sai do jogo, né? Tá bugado esse jogo. Tá bugado. Então, tchau.